Então, o nosso assunto de hoje é como, deixa eu pôr aqui, ó, como começar uma conversa em francês. Alguém aqui quer saber como começa uma conversa em francês? Para vocês se sentirem mais à vontade na hora H. Então, a gente tem alguns pontos importantes. A primeira coisa seria se apresentarem. O segundo ponto seria apresentar alguém. Então, eu não vou me auto-apresentar, mas eu vou apresentar alguém. Em francês, eu digo présenter quelqu'un. Présenter quelqu'un. Então, apresentar alguém. Tá? Importantíssimo! Ó, essa palavra aqui, quelqu'un, se você não tá vendo o que eu tô falando, é porque você não tá no YouTube, então corre lá para assistir pelo YouTube. Quelqu'un é uma palavra que a gente chama de faux ami. O que é um faux ami? Faux ami é um falso cognato. Então, parece que tá escrito qualquer um. Alguém aqui achou que tava escrito qualquer um? Alguém, quando escuta quelqu'un, acha que isso significa qualquer um? Manda aí nos comentários também para eu saber. E se você está assistindo a gravação dessa aula, manda aí também, hein? Para eu poder acompanhar o que vocês estão entendendo da nossa aula e como vocês estão participando dela. Então, dizendo isso, quelqu'un não significa qualquer um, tá? Para quem achou que significasse qualquer um, não é isso, não. O que significa, então, Elisa? Quelqu'un significa alguém. É praticamente o oposto do que a maioria das pessoas acredita. Então, quando eu falo quelqu'un, significa alguém, alguém, tá? Eu sempre tenho essa impressão, Valesca, você não é a única que acha que quelqu'un significa qualquer um. Mas, ó, anota aí grande no seu caderno, quelqu'un não é qualquer um. Quelqu'un significa, então, deixa eu até copiar aqui, quelqu'un vai sempre querer dizer alguém, tá? Vou pôr grande aqui para vocês não esquecerem. Então, sempre que vocês quiserem dizer alguém, vocês vão usar quelqu'un. Agora, se você não quer dizer alguém, se você quer dizer, por exemplo, qualquer um, né? Vocês vão falar n'importe lequel. Isso sim significa qualquer um, tá? Se você não tá vendo, é porque você não tá no YouTube, corre lá assistir pelo YouTube. Então, a gente vai ver como se apresentar, primeiro ponto. Como apresentar alguém, segundo ponto. E aí a gente vai ver ainda pedir para que alguém se apresente, vocês vão entender do que eu tô falando, e dar notícias, dar e pedir notícias das pessoas. Então, pra gente começar, como que eu começo me apresentando em francês? Mas as formas básicas são: a gente pode usar o verbo être. Eu falei para vocês que isso é menos usado. Mas se você chega em algum lugar e você quer dizer assim, eu sou a Elisa, aí você vai usar o verbo être. Se você não lembra o que é o verbo être é um dos verbos mais importantes da língua francesa. E ele significa ser e estar. E aí, para você entender tudo sobre esse verbo, entre na aula específica sobre verbos être e avoir, que foi uma aula sobre os dois verbos mais importantes da língua francesa que eu dei e que está no meu YouTube. Aí você vai aprender a conjugar todos os usos, etc. Então, para me apresentar, um dos verbos que eu posso usar é o verbo être. Então, por exemplo, eu posso dizer je suis Elisa. Outra coisa importante é, em francês, a gente usa muito sobrenome. Aqui no Brasil e em português em geral, é muito difícil a gente se apresentar usando sobrenome, porque seria extremamente formal. E em francês, não. Quando você está, por exemplo, você vai num médico, você não vai chegar e falar assim, je suis Elisa. Você vai falar o seu sobrenome. É muito curioso isso, tá? Não usa o seu nome adoidado, assim. Você vai usar mais o seu sobrenome do que o seu nome em situações mais formais ou em situações em que você não conhece diretamente a pessoa. Você fez uma reserva de um restaurante, sobrenome. Você agendou um horário no médico, num psicanalista, psiquiatra, no cabeleireiro, etc. É o seu sobrenome que você vai usar, tá bom? Galera que tá perguntando qual é o meu YouTube, é a Vec Elisa, ou então corre no último Stories e arrasta a tela para cima, mais fácil ainda. Então, outra forma aqui seria je suis, eu poderia usar madame, tá? Por exemplo, je suis madame Fingerman. Je suis madame Fingerman, tá? Então aqui é uma outra forma de eu me apresentar, sempre aqui usando o verbo être. Não queria tirar isso aqui, eu queria fazer isso aqui. Pronto, usando o verbo être. Agora, não é a única forma que eu tenho de me apresentar. Outra coisa que eu tenho mais três formas. Aham, será que alguém sabe quais são? A outra forma mais básica é usando o verbo s'appeler, que significa chamar-se.
tá? Chamar-se. Aí eu diria, je m'appelle Elisa. Aí, se eu usar o verbo s'appeler, eu vou usar sempre com o meu primeiro nome. O meu nome é Elisa, tá? Não o meu sobrenome. Então, je m'appelle Elisa. Então, aqui é uma outra possibilidade. Eu vou, gente, tirar esse negrito, porque senão fica tudo negrito, não dá para entender o que é o quê, né? Então, aqui sim, eu posso pôr um negrito, tá? Então, a gente pode usar o verbo être, pode usar o verbo s'appeler, e a gente pode criar essas frases aqui. Aliás, quero que vocês ativem o francês de vocês, criando as frases que eu tô criando com o meu nome, me apresentando, completa, escrevendo aí nos comentários, d'accord? Seja você que está assistindo ao vivo, seja você que está assistindo a gravação, não é para você assistir no piloto automático. Se você assistir no piloto automático, ó, vai passar por um, entrar por um ouvido e sair pelo outro. Para que não aconteça isso, por favor, ative o seu francês. Isso é um dos pilares mais importantes no aprendizado do idioma. Aliás, no final da aula, se der tempo, eu falo um pouco sobre isso. Então, verbo être, verbo s'appeler. E aí eu poderia ainda usar a estrutura assim, ó, mais formal. Você quer ser formal, se você quer ser bem francês ou bem francesa, você pode falar assim, ó. Permettez-moi de me présenter. Vou até fazer vozinha. Permettez-moi de me présenter. Je suis Madame Kingerman. Deixa eu pular aqui a linha. Permettez-moi de me présenter, je suis Madame Fingerman. Fica bem mais formal, mas é uma forma também muito usada, né? Se você chega em uma festa, uma reunião de trabalho, e você quer se apresentar, você reconheceu lá as pessoas com quem você queria falar, você pode chegar e falar, permettez-moi de me présenter, je suis Madame Fingerman. Aí as pessoas vão virar para você e falar, oh, bonjour. Aliás, bonjour, bonsoir, etc. É uma aula que eu já dei. Se você não assistiu essa aula, corre na minha playlist, assiste a aula sobre como cumprimentar as pessoas, como dizer bonjour, bonsoir, etc. Bom dia, boa noite. Tô acelerada, vocês estão vendo que eu tô acelerada porque o ano não para. Ó, se você ficou achando que agora eu vou deixar as coisas para o ano que vem, então saiba que eu tô aqui me comprometendo com você para que o ano que vem seja diferente. Só que você precisa começar agora e não deixar para o ano que vem para ele ser diferente, né? E aí, a última forma, um pouco menos formal, seria assim, ó. Moi, c'est Elisa. Por exemplo, eu poderia dizer, qui êtes-vous? Quem são vocês? Qui êtes-vous? E aí eu diria, moi... Ah, tem uma vírgula, pardon. Moi, c'est Elisa, tá? Eu, moi, c'est Elisa. Ou moi, outra possibilidade, je suis Elisa. Moi, je suis Elisa. Moi, c'est Elisa. A melhor forma é essa aqui. Moi, c'est Elisa. Fica estranho. Eu é a Elisa, é assim mesmo que a gente fala em francês. Moi, c'est Elisa, d'accord? Tô vendo aqui, batendo o olho, tô vendo que vocês estão criando as frases de vocês. Je suis très contente. Então, para a gente se apresentar, a gente já sabe que a gente tem aqui uma forma usando o verbo être, uma forma usando o verbo s'appeler, uma forma bem mais formal, falando posso me apresentar, com licença, posso me apresentar, e permettez-moi de me présenter. Permettez-moi de me présenter. Eu vou escrever para vocês como a gente fala isso, como eu diria isso em português, tá? Para a gente treinar um pouco de pronúncia aí também. Então, je suis Elisa. Aqui eu posso fazer a liaison ou não. Normalmente eu não faço com o nome próprio. Je m'appelle. Permettez-moi de me présenter. Eu vou colocar aqui cifrado como que eu falo isso. Então, seria. Deixa eu pôr silabicamente. Permettez-moi de. E esse de é o E francês, tá? Não é de, mas de. Me. Novamente o E francês. Présenter. Permettez-moi de me présenter. Vou pular uma linha aqui, gente. Permettez-moi de me présenter. Elaia. Vai ficar assim, tá? Só para vocês lembrarem que isso aqui é sonoramente. Deixa eu pôr aqui um verde para vocês lembrarem disso. Permettez-moi de me présenter. E aí, quando vocês estão treinando as formas de vocês pronunciarem as coisas, é legal vocês usarem esse método silábico, que é... Como eu digo cada sílaba? Porque ao acelerar as sílabas, você encontra uma cadência mais natural. Mas você precisa dominar as sílabas primeiro, d'accord? Deu para entender? Se alguém ficou com alguma dúvida, manda aqui, por favor, para eu poder ajudar vocês.
Comment je pouvais écrire ça? Priscila África, é, entra no meu YouTube, entra no meu Stories, arrasta a tela para cima do último Stories, cai no meu YouTube, porque lá eu estou escrevendo tudo. Eu não consigo escrever aqui no Instagram também. Então, no Instagram, vocês treinam só o ouvido, e no YouTube, vocês conseguem visualizar e anotar no caderno de vocês. Quem aqui está anotando no caderno para eu saber? E aí, vamos à segunda coisa. Eu vou pôr isso aqui de vermelho. É, outra cor. Deixa eu pôr azul. Então, a primeira coisa seria se apresenter. E aí, a segunda coisa seria apresentar alguém. Sabe quando você chega numa festa e você conhece algumas pessoas, mas a pessoa com quem você tá não conhece ninguém? E aí, você faz o quê? Você precisa apresentar essa pessoa. Como que eu faço isso em francês? Se eu fizer isso em francês, eu começo a criar um diálogo entre três pessoas, o que vai fazer com que o diálogo se mantenha vivo, tá? É, eu falei para vocês que quelqu'un é um falso cognato, tá? É um faux ami, falso cognato. Essa palavra não significa qualquer um, mas significa alguém. E aí, é, para falar qualquer um, eu diria n'importe lequel. De qualquer forma, isso aqui tudo não é o assunto principal da nossa aula de hoje, tá? Então, como eu apresento alguém? Eu posso falar de diversas formas também. A primeira seria assim, vous connaissez... Deixa eu pegar o nome de aqui, de alguém aqui. Vous connaissez Mariana? Vous connaissez Mariana? Vocês conhecem? Aqui, esse vous, também já dei aula sobre isso. Vous pode querer dizer duas coisas. Pode ser ou plural ou singular formal. Ou seja, quando eu não conheço... Mariana? Vous connaissez Mariana? Vocês conhecem a Mariana? Vous connaissez Mariana? Ou ainda, você conhece a Mariana? Sendo mais formal esse vous, tá? Paulo e Leia de Paris. Cucu, Paulo e Leia! Je vous présente... Ah, outra forma importante é je vous présente mon mari, por exemplo. Je vous présente mon mari. Eu te apresento, eu lhes apresento meu marido. Gente, essas duas frases aqui, elas estão ou no plural ou no formal. A mesma coisa, eu poderia falar tu connais Mariana? Você conhece a Mariana? Aqui, tu é informal. Vous é formal ou plural, as duas coisas. Mesma coisa aqui, vous, formal ou plural. Eu posso falar, eu lhes apresento, a forma correta, eu sei que vocês não falam assim não, mas eu poderia dizer, eu lhes apresento o meu marido, né, mon mari seria o meu marido, ou eu poderia dizer, je te présente mon mari, eu te apresento o meu marido. Então, olha só, troquei essa palavra por essa daqui, e aí eu mudo o grau de formalidade em francês, tá bom? Estão me acompanhando? Posso continuar? Tô acelerada, mas eu quero continuar, porque eu posso, vou contar uma coisa aqui para vocês. Eu não sei se vocês sabem disso, mas... Ah, hoje não é sexta, é quinta. Normalmente toda sexta, mas hoje a gente mudou essa semana. Hoje eu vou filmar o dia inteirinho. Comecei às 9 da manhã, vou terminar as minhas filmagens às 6 da tarde, porque eu me comprometi com vocês com duas coisas. Não só ter vídeos no YouTube, como tem sempre, né? Mas ainda, eu falei para vocês que eu ia fazer duas lives por dia. Então, eu fiz uma pausa aqui na minha filmagem para vir dar aula para vocês. E às 7 horas da noite tem uma outra aula com vocês também. E para os meus alunos, tem aula à noite, às 8 da noite. Só para vocês verem que, meu, das 9 da manhã até às 10 da noite, vou estar dando aula. Alors, on y va, go on. Vous connaissez Mariana, tu connais Mariana, je vous présente mon mari, je te présente mon mari. É claro que isso aqui você pode trocar, eu posso usar o nome de alguém. Je te présente Maria Varela, je vous présente Francine, etc. D'accord? Então, vamos a uma próxima. Que outras formas eu posso apresentar alguém? Então, eu posso ainda usar a expressão assim, ó. Je voudrais vous présenter... Je voudrais vous présenter fulana, bidule. Eu vou pôr assim, ó, bidule. Je voudrais vous présenter bidule. Bidule significa fulano, tá? Também já fiz vídeo explicando isso aí para vocês. Je voudrais vous présenter bidule. Eu gostaria de te apresentar Ana Lúcia Lacorte. Eu gostaria de te apresentar a Diana Santos. É claro que é a mesma frase, eu posso criar de uma forma informal. E aí, informal seria, je voudrais te présenter, e aí, bidule. Bidule, gente, troca aí pelo nome de alguém, tá? A Elisa não tá maluca, não. Super. Ah, merci, tá me falando que eu tô bonita hoje, é porque eu tava filmando. Aí eu tenho que caprichar, né? Merci beaucoup.
Daí, depois, como que eu respondo? Ah, tem uma última, peraí, duas últimas formas. Outra, eu ainda posso falar. Opa, deixei cair um negócio aqui. Voici bidule. Se eu falo voici bidule, gente, troca o bidule por um nome qualquer. Voici Paulo, voici Alina, voici... Então, aqui está. É como se eu tivesse a pessoa aqui do lado, voici Theo. Não estou com Theo aqui hoje, mas voici Theo seria aqui está o Theo. Aqui está o Theo, d'accord? Então, aqui está fulano. Aqui está fulano. É, eu ainda posso falar... Lui, c'est Paulo. Lui, c'est bidule. Vou pôr só bidule para vocês aprenderem esse bidule aqui maluco, tá? Lui, c'est bidule. Se for no feminino, elle, c'est bidule, tá? É, então, ele é o fulano. Ele é o Paulo. Ela é a Stephanie. Merci, Stephanie. Então, é essa forma aí, d'accord? Mariana, o que, que você ia perguntar? Como você faz para cuidar do Theo e trabalhar? Rosilene, é uma boa pergunta, mas a gente se desdobra. Mãe, quando é mãe, arranja um jeito. Para mim é importante dar aula para vocês, é importante cuidar do Theo, então arranja um jeito aí de fazer as duas coisas. Por enquanto ele nem vai para a escola, então às vezes pode ser meio complicado. Agora, vocês vão me falar como que eu reajo quando alguém me apresenta alguém, por exemplo. É, alguém me apresentou a Stephanie. E aí, o que eu falo, né? Em português eu diria prazer. Muito prazer. Como que eu falo isso em francês? Então, vamos por aqui, ó. Por reagir, para reagir, como que eu vou falar? Então, eu posso falar três coisas. Eu posso simplesmente falar enchanté, e aí esse enchanté, na escrita, ela tem uma diferença entre o feminino e o masculino, mas não, oralmente ele é o mesmo som. Enchanté, enchanté. Lembrando que esse som, en, e esse som, en, são idênticos, e eu imagino que eu tô com uma batata quente na boca, se você não sabe do que eu tô falando. Me acompanha nas aulas que a gente vai chegar lá. É, e aqui, o acento aqui, ele não é té, que nem em português. É té, tá bom? Enchanté. Enchanté. Então, isso seria muito prazer. Prazer. Outra forma de reagir, quando alguém te apresenta alguém, é simplesmente responder bonjour ou bonsoir, tá? Ou bonjour, bonsoir. Ou as duas coisas. Bonjour, enchanté. Bonsoir, enchanté. D'accord? Sim, eu não sei o que é, Gabriela. Como falar filho em francês? Fils, exatamente. A Stephanie, minha aluna super empenhada, ela já explicou certinho. Fils, fils, eu falo. E aí, outra forma de responder é usar a expressão ravi. E aí, ravi pode ou não ter um e no final. Se for, um e, se for masculino sem o e, a pronúncia é idêntica. Ravi de vous ou de te. Connaître. Sempre eu tô pondo a forma formal, a forma informal para vocês lembrarem. Então, eu posso falar ravi de vous connaître ou ravi de te connaître. Combinado? Então, vamos continuar. Tô acelerada porque eu quero dar essa aula aqui completa para vocês. Chegamos quase ao final da aula. Já errou essa, super. Ó, super não, né? Mas é bom você saber que agora você não erra mais, Stephanie. Ó, então a gente tem aqui, depois eu faço uma revisão. Então agora a gente vai pedir para alguém se apresentar. Como que eu faço isso? Em que situação eu uso isso? Sabe quando eu chego em algum lugar e falo, como você chama? É, você é o fulano? Então aqui eu tô pedindo para a pessoa se apresentar. E aí eu posso falar, outro nome de família, qual é o seu sobrenome? Por exemplo, vamos imaginar aí uma situação. Cheguei em uma consulta médica. E aí a secretária me pergunta, quel est votre nom de famille? Qual é o seu sobrenome? Porque a reserva, como eu falei, está no seu sobrenome e não no seu primeiro nome. Aqui eu chego e falo, eu sou Elisa. Mas na França, eu vou chegar e falar, je suis Madame Finarmane. Tá bom? Tudo certo com todo mundo? Tá, então temos, quel est votre nom de famille? Vous êtes... Aí aqui outra possibilidade, eu posso falar assim... Por que, que eu tô usando o vous, tá, galera? Porque é formal, eu não conheço a pessoa, vou usar a linguagem formal. Vous êtes, e aí eu posso trocar aqui, ó, posso falar monsieur, tararã, ou vous êtes madame, tararã, opa, tararã, ou vous êtes mademoiselle, mademoiselle, tararã. Então, aqui esse tararã é para vocês completarem com o nome da pessoa que vocês estão perguntando. Então, vous êtes Gorete, Martins?
Vous êtes João Palagar? Vous êtes Gabriela Rosa de Abreu? Vous êtes Madame de Abreu? Então, eu posso falar o nome completo ou Madame, Monsieur, Mademoiselle e completar com o sobrenome da pessoa. Ça va? Então, já temos aqui a segunda forma de pedir para alguém se apresentar. Se for uma linguagem informal, vou falar tu t'appelles. Comment? Como você se chama? Só que eu coloco o comment, que é o como, ao final da frase. Tu t'appelles comment? Tu t'appelles comment? Como você se chama? Tu t'appelles comment? Depois, temos ainda, quel est ton prénom? Aqui também informal. Quel est ton prénom? Então, usei o ton com T, o seu primeiro nome, prénom. O meu prénom é Elisa, tá? O prénom da Maria é Maria, Cleusa, Gabriela, isso é prénom. Nom de famille, que é esse aqui, ó. Vamos até marcar de outra cor, para vocês lembrarem. Ó, isso aqui é sobrenome, nom de famille. E prénom é o nome normal de vocês, o primeiro nome. Elisa, Gabriela, Stephanie, Solange, Adonis, etc. D'accord? Então, maravilha. E temos uma última frase aqui, que é, eu posso também, então, posso falar quel est ton prénom, ou eu posso simplesmente falar comment tu t'appelles. A gente viu lá em cima, tu t'appelles comment, mas eu também posso falar comment tu t'appelles. Então, as duas frases são corretas. Lembrando que aqui, formal, informal, informal, informal. Temos três formas informais e duas formas formais. D'accord? Gente, preciso ir que minha equipe vai chiar comigo, mas eu vou terminar aqui a aula com vocês. O francês vai entender que é sobrenome? Depende do contexto. Se eu falar que ele tomou, usando de forma informal, com certeza você vai falar Pati, Patricia. Mas, se for uma situação em que você não, por exemplo, num escritório de dentista, num consultório de dentista, aí você vai falar o seu sobrenome, tá bom? Aí você vai falar Pascal, por exemplo. D'accord? Aí, para a gente terminar, demander des nouvelles, frases úteis para a gente pedir notícias, né? Pedir, como em português falaria, ah, tá tudo bem? Como você tá? Né? Essas coisas. Como que eu falo isso em francês? Então, o mais simples é comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Eu posso começar nossas aulas aqui perguntando comment allez-vous? E aí vocês vão me responder. Je vais bien, tu vas bien, etc. Então essa é uma que todo mundo aqui já deve ter ouvido alguma vez na vida. Alguém nunca ouviu essa comment allez-vous? Comment allez-vous? Ó, importante, aqui o que eu faço? Liaison. Eu falo comment allez-vous? Eu pronuncio o T porque a próxima palavra começa com A. Depois temos vous allez bien? Vous allez bien? Você está bem? Vous allez bien? Vous allez bien? Mesma coisa, olha o que eu fiz aqui. Grudei essa palavra com essa. Vous allez bien? Tá repetindo aí comigo? Quem estiver repetindo, manda aqui uma cara feliz para eu saber que você tá repetindo. Se você não tá repetindo, manda uma cara triste. Quero saber. Vous allez bien? Outra forma. Tout va bien? Tout va bien? Tudo bem? Tout va bien? Tout va bien? Tu va bien? Gente, aqui não falo tout, tá? Eu falo tu va bien. Tu va bien, tá? Eu pus aqui entre colchetes. Vou apagar, porque vocês vão achar que eu tô escrevendo errado. E aí não tô escrevendo, não. É só pra... Eu queria mostrar a pronúncia pra vocês. Galera tá feliz. Por enquanto, tô vendo só gente feliz. Eu tô chegando pertinho assim, porque eu descobri que eu tenho 2,5 graus de miopia, gente. Tô cegueta. Não vi ninguém triste ainda. Gente, se você estiver triste sem repetir, pode aí me mandar, d'accord? Então, a gente tem o tu va bien. Agora, temos ainda o ça va. Ça va? Ça va? Lembrando de subir a entonação. Ça va? Alguém mandou carinha triste, Mayara. Não fica triste, repete comigo. Mesmo que seja baixinho, ninguém vai ouvir você falando. Fala aí comigo. Só a Mayara. Tu va bien, tu va bien, ça va? Terminando aqui, eu posso ainda falar comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? E eu posso dizer, ah, alguém aqui me perguntou. Diana Santos, essa é pra você. Vamos lá. Então, eu posso falar salut, quoi de neuf? O que significa isso? Isso significa
quais as novidades, d'accord? Então, acho que era a Diana, né, que me perguntou. Quoi de neuf significa isso. Se você mandar isso por uma mensagem de texto, pode ficar assim, ó. Quoi de neuf, tá? Mensagem de texto, você pode mandar assim, que aí a pessoa vai entender que você está perguntando quais as novidades. Informal, muito informal, tá? Não vai usar isso com o seu chefe. Você não vai chegar pro seu chefe ou para a secretária do seu dentista ou pro seu dentista e falar quoi de neuf, salut, quoi de neuf. Não se faz isso em francês, pelo amor de Deus. E aí, como que eu respondo? E aí, pra gente terminar, a gente vai aqui por répondre, para responder. Como que a gente responde? Deixa eu marcar aqui de preto. Não era preto, não, era azul. Por répondre, para a gente responder a esse pedido de notícias aí da galera. Da galera, já estou imaginando vocês todos me perguntando, já estou sonhando aqui, vocês todos falando francês. Quem aqui também está sonhando que todo mundo aqui vai falar francês? Sonhando não, porque vocês vão falar, hein? Eu estou aqui para vocês falarem, estou dando os meus 80.000%. Então, quero que vocês deem também a parte de vocês. Para responder, eu posso responder très bien. Eu pus esse très entre parênteses porque ele não é necessário. É só se você estiver muito bem, você vai falar très bien. Se não, você vai falar bien. E aí você também pode, antes do ponto, colocar um merci. Né? Agradecer que a pessoa está te perguntando como você está. Très bien, merci. Ou bien, merci. E aí você vai, et vous. E você, et vous. Très bien, merci. Et vous. Então, não esquece de perguntar como está a pessoa também, porque senão você vai ser meio mal educado. Depois, a gente ainda pode falar mais formalmente assim, ó. Bien et vous-même. Esse aqui é formal, tá, galera? Não vai usar isso aí de forma informal. Bien et vous-même. E você? E vossa senhoria? Quase isso. E aí, por quase último, ça va. Ça va. E aí eu posso completar também com ça va bien. Ça va bien. Ça va. Ça va bien. E, finalmente, agora o último. O último é quando, assim, não tá tão legal, sabe? Quando você não tá tão bem. Ai, gente, tem mais aqui. Quando não tá tão bem, assim, eu achei que era o último, mas eu anotei mais aqui. Eu posso falar assim, ó, pas mal et toi. Tipo, não tô mal. Pas mal et toi. Pas mal et toi. Se você não estiver muito bem, tá? Até aqui, positivo. Agora, se você não estiver muito bem, não tô muito legal, não. Não tô muito legal. Mas eu quero responder que eu não tô muito legal. Como que eu falo? Gente, temos uma forma engraçada. Bom, vamos pelas mais simples. A primeira é... Non, ça ne va pas. Não, eu não tô legal. Não, não tô bem. Você pode chegar no médico e falar... Non, ça ne va pas. Ele pergunta... Ça va? E você fala... Non, ça ne va pas. E outra forma é... Bof. Bof. Não é um bof. Bof é, pô, não tô legal, não. Bof. Bof. Olha o som disso. Bof. Bof. Já é meio deprê, né? Bof. Quero ir aqui. É muito difícil a gente responder realmente que a pessoa não tá bem, né? Normalmente a gente responde automaticamente sim. Mesmo quando a gente não tá legal, a gente responde que sim. Mas aí, por reagir. Como é que a gente reage quando alguém fala que não tá legal? Porque é importante vocês saberem isso. Porque imagina, a pessoa fala pra você que não tá bem e você reage, super! Sacanagem, galera. Não vamos fazer isso. Então, pra você perguntar por que a pessoa não tá legal, você vai falar assim, ó. Deixa eu pôr aqui preto. Minha equipe de filmagem vai me matar, porque eu tô demorando. Mas a gente já tá terminando aqui. E aí, eu posso perguntar assim, ó. Qu'est-ce qui ne va pas? Por que não tá legal? Qu'est-ce qui ne va pas? Para quem acompanhou a aula de interrogação de ontem, aqui vocês reconhecem isso aqui, ó. Qu'est-ce qui ne va pas? O que é que não está legal? O que é que não está legal? Eu vou pôr legal, mas poderia... O que é que não está bem, tá bom? Qu'est-ce qui ne va pas? Ou ainda, esse aqui é muito usado. Qu'est-ce qu'il y a? O que foi? O que foi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a?
Paulo Martins, eu estou escrevendo todas essas expressões no YouTube. Se você quer ver tudo isso, só você entrar pelo YouTube, tá? Sara também. YouTube, gente, YouTube. YouTube é o poder daqui da nossa aula. Quer esquilhar? O que foi? Esquilhar. Depois temos mais últimas duas. O que está acontecendo? O que está acontecendo? Poxa, Elisa, o que está acontecendo? E aí, por último, O que te acontece? O que te aconteceu, tá? Eu vou pôr no passado, porque em português a gente diria assim, mas em francês é no presente. A equipe de filmagem desça para me matar, porque eu tô demorando aqui para voltar para a gente filmar os vídeos do YouTube que vão ao ar. Se você está assistindo pelo Instagram, corre para assistir pelo YouTube. Não precisa correr, porque depois ele, na verdade, fica disponível. Aí você consegue acompanhar tudo que eu estou escrevendo aqui também. Então vamos fazer uma revisão aqui de tudo que a gente viu, que foi uma aula bem longa. A gente viu como se apresentar usando o verbo être, o verbo s'appeler, e usando formas mais formais ou menos formais. A gente viu como apresentar alguém. Então a gente viu também que a palavra quelqu'un não é qualquer um, mas significa alguém. Como eu apresento uma outra pessoa? Aí vocês aprenderam a palavra bidule, que significa fulano. E a gente aprendeu a reagir quando alguém apresenta alguém pra gente. Tipo, ah, esse é o Paulo. Prazer. Enchanté, né? A gente ainda aprendeu a pedir que alguém se apresente. Tipo, como você chama? Quem é você? Etc. E, finalmente, a dar notícias. A pedir notícias e a dar notícias. Então, perguntar como a pessoa está. Responder quando alguém pergunta pra gente como a gente está. E reagir a essa resposta. Então, a nossa aula de hoje foi sobre como começar uma conversa. Espero que vocês tenham gostado. J'espère que vous ayez aimé. Merci beaucoup. Et à la prochaine. Gente, eu não vou conseguir responder dúvidas hoje, mas fica ligado. Eu vou deixar uma caixinha de perguntas no meu stories, assim, no Instagram. E assim, quem quiser deixar pergunta, pode deixar. Se você está assistindo a sua pergunta sobre qualquer assunto, para eu poder te responder depois, ou em outro vídeo, ou em outra aula, ou mesmo respondendo diretamente a sua dúvida. D'accord? Un gros bisou. A Elisa tá correndo aqui para ir lá filmar os vídeos. Super! Merci beaucoup! Tchau, tchau!